Para se contar uma história é preciso ter uma boa memória e muitos livros para ler. Fábulas, contos e lendas, mistério, aventura e paixão, versos e poesia, magia e imaginação. Para se contar uma história é preciso ter uma boa oratória para todo mundo entender. Histórias são para aprender, histórias são para pensar, histórias são puro prazer, histórias são para brincar. Para se contar uma história é preciso ter uma boa memória e muitos livros para ler. Fábulas, contos e lendas, mistério, aventura e paixão, versos e poesia, magia e imaginação. Para se contar uma história é preciso ter uma boa oratória pra todo mundo entender. Histórias são para aprender, histórias são para pensar, histórias são puro prazer, histórias são para brincar. Leviatã, o rei dos peixes. Na margem do rio vivia um pescador que tinha um único filho. Todos os dias ele pegava seu barco e atravessava até o outro lado do rio. Ali ele jogava o seu anzol e pescava o suficiente para os dois se alimentarem. Depois, ele atirava para os peixes um punhado de pão e agradecia. Senhor Todo-Poderoso, aceita este agradecimento. Bendito é o rio caudaloso, donde eu tiro meu alimento. Bendito é o rio caudaloso, donde eu tiro meu alimento. Os peixes matam minha fome e eu lhes dou em retribuição. Humildemente em teu nome, pedaços do meu próprio pão. Um dia, o pai estava lá pescando quando o tempo virou. Os ventos começaram a soprar e uma chuva grossa começou a cair. Ai, o pobre homem ficou todo molhado, até os ossos. Mas teve que esperar aquela tormenta passar para poder voltar para casa. É, mas no dia seguinte, ele teve uma febre alta e acabou chamando o seu filho na cabeceira da cama. Querido filho, Samuel, acho que vou partir. Você sempre foi um filho muito bom e carinhoso, e eu sinto não poder lhe deixar nenhuma herança. Eu só tenho o meu anzol, e ele é a única fortuna que lhe deixo, meu filho. E se você continuar a pescar, não se esqueça de alimentar os peixes. Pode deixar, meu pai. Fique descansado. Farei o que me pede. E nessa mesma noite, o bom velho morreu durante o sono. E assim, todos os dias, Samuel pegava o barco, atravessava o rio, sentava-se na margem, exatamente no lugar onde seu pai costumava ficar, e jogava o seu anzol. Depois de pescar o que precisava para matar a sua fome, tirava do cesto punhados e mais punhados de pão fresquinho e jogava para os peixes. Os peixes matam minha fome e eu lhes dou em retribuição.
somente em teu nome, pedaços do meu próprio pão. É, mas percebeu uma coisa, que depois da morte do seu pai, toda vez que ele fazia isso, começou a aparecer um peixe grande, que ele nunca tinha visto por ali. E esse grande peixe comia rapidamente os maiores pedaços de pão. E não sobrava quase nada para os peixinhos pequenininhos. É, além do mais, o peixão ainda saía dando umas rabadas, vupt para cá, vupt para lá. É, e afastava os peixinhos que ousassem cruzar no seu caminho. Samuel não gostava disso. Isso deixava ele triste, mas o que ele podia fazer? Isso acontecia todos os dias, desde a morte do seu querido pai. Quanto mais o peixão comia, maior ficava. E mais assustava os peixinhos pequenininhos. Eu sou o peixão, charmoso e bonitão. Sou guloso, espaçoso e adoro comer pão. Pego cada pedacinho, eu pego cada pedação. Nada sobra pros peixinhos, tudo cai no meu bocão. Nham, nham, nham. É, tudo cai no meu bocão. Nham, nham, nham. Que delícia. E se algum chegar pertinho, logo dou-lhe um safanão. Vai saindo de fininho, não me amola, cidadão. Não. Eu sou o peixão charmoso e bonitão. Sou guloso, espaçoso e adoro comer pão. Se você é miudinho, não se meta com grandão. Quem nasceu pra passarinho nunca chega a gavião. É. Não. Nunca chega a gavião. Não. Fica aí no seu cantinho, não arruma confusão. Deixa quieto o meu ranguinho, é só minha refeição. É. Eu sou o peixão, charmoso e bonitão. Bem guloso, espaçoso e adoro comer pão. Como eu adoro comer pão. Adoro comer pão. Quando os peixinhos viam aquele peixão grandão, guloso, devorar cada migalha do pão que o seu bom amigo lhes dava, ficavam sem saber o que fazer. É, porque ele era muito forte. Afinal, os peixinhos se reuniram e, depois de muitas discussões, resolveram enviar 3 dos seus mais sábios irmãos até Leviatã, o rei dos peixes. Só Leviatã poderia ajudá-los a resolver aquele problema. Quando nosso soberano souber o que está acontecendo, saberá como resolver essa questão. Ah, temos certeza de que ele vai dar uma lição nesse guloso. E assim, partiram os pequenos peixes rumo ao fundo do mar. É hora de reagir, não deixemos pra amanhã. Se o peixão não sabe dividir, vai se ver com Leviatã, Leviatã. E ai, se ele não cumprir as ordens do soberano, ou ele aprende a coexistir, coexistir, ou acaba entrando pelo cano. Somos contra as tiranias, contra elas lutaremos. Se da vida em seu Golias, nós unidos venceremos. Somos contra as tiranias, contra elas lutaremos. Se da vida em seu Golias, nós unidos venceremos. Finalmente, chegaram ao magnífico palácio, que era feito de madrepérola e coral. Logo, foram recebidos pelo rei Leviatã. Bem, meus filhos, de onde vocês vieram? Ó, grande e poderoso rei, nós viemos lá do rio. E o que está acontecendo de errado para fazê-los vir até aqui? Vossa Majestade
se dignar a nos ouvir, nós lhe contaremos tudo. Nós vivemos lá no rio. E todo dia, um homem de bom coração nos atira um pão bem fresquinho. É, só que de uns tempos pra cá, majestade, passou a viver entre nós um peixe enorme. Ele fica com a boca aberta e fica esperando as migalhas. Quando o pescador atira as migalhas na água, ele come tudo. Não sobra nada pra gente. Se ele continuar comendo assim, vamos morrer de fome. E ele vai acabar maior que Vossa Majestade, hein? Ai, imploramos humildemente ao senhor que nos proteja e que puna esse peixão. Agradeço sua preocupação e lealdade com minha pessoa real. Mas peixinhos, tamanho não é documento. Sou o rei dos peixes não por causa do meu tamanho, e sim pela minha sabedoria. Mas, de qualquer forma, já que esse peixão não está sendo justo com vocês, precisamos pensar numa solução. Leviatã pensou muito, até que chegou a uma conclusão sobre o que fazer. Agora escutem com atenção, peixinhos. Logo que chegarem ao rio, chamem o peixe grande e gordo para ajudá-los nessa missão. Vocês irão trabalhar em equipe. Digam a ele que são ordens minhas, assim ele não poderá se recusar. E vocês todos, juntos, farão o seguinte. Acompanhem. Aqui é o lugar na beira do rio, aonde o pescador Samuel se senta todos os dias para pescar. E da onde ele joga os pedaços de pão para vocês, certo? Pois bem, por debaixo da água, vocês vão remover aos pouquinhos a terra que sustenta esse lugar. Assim, no dia seguinte, quando ele se sentar ali, o chão amolecido irá desabar e ele cairá na água. Então, prontamente, minha guarda pessoal o pegará e o trará à minha presença real. Vocês e o peixe gordo devem vir também, pois todos os envolvidos no caso devem estar presentes. Com todos aqui, eu darei o meu veredito, a solução para o problema. Adeus, peixinhos. Apressem-se, vão. Deu instruções à sua guarda pessoal para que acompanhasse os peixinhos de volta para casa. Os peixinhos ficaram intrigados com a ordem do rei. Ué, por que será que lhe mandou trazer o pescador? Bom, mas nada disseram. E saíram satisfeitos por terem conseguido o apoio do rei Leviatã. Ah, isso sim já era uma grande coisa. Quando chegaram, chamaram seu inimigo e contaram-lhe tudo o que o rei havia ordenado. Ele revirou os olhos, abriu a boca enorme, como se quisesse engolir todos vivos e... Ah, não, pera lá. Eu não quero derrubar o pescador no rio. Não tinha jeito. Ordens de sua majestade. Ordens de sua majestade, o rei Leviatã. Ah, mas eu não quero derrubar o pescador no rio. Ordens de sua majestade, o rei Leviatã. Ah, mas ele é meu amigo. Ordens de sua majestade, o rei Leviatã. Ah, mas e o pão nosso de cada dia? Ordens de sua majestade, o rei Leviatã. É, não tinha jeito. Ordens de sua majestade, o rei Leviatã. Teve que fazer o que os peixinhos mandavam. Ah, sem meu brother pescador, eu vou ter que me virar. Acabou toda a moleza para eu me alimentar. Ordens do Leviatã, sou obrigado a catar. Pelo café da manhã, eu vou ter que batalhar, é. Acabou toda a moleza. Eu vou ter que batalhar. Acabou toda a moleza. E daquele pão gostoso tenho que me despedir. Meu manjar maravilhoso não posso mais engolir, não. E aquela camaradagem eu terei que trair, cavando um buraco na margem para o pescador cair. Espero que me desculpe porque eu não concordei, mas terei de levá-lo à presença do meu rei. É, tem que levar. Ordem de sua majestade. À presença do meu rei. O rei Leviatã. Leviatã. Sem perda de tempo, todos dirigiram-se para o local onde o pescador costumava ficar.
escavaram. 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 Com todas as suas forças. Até que aquele pedaço de terra onde o pescador costumava sentar ficasse bem fininho. Na manhã seguinte, lá se veio o bom pescador com seu anzol ao ombro, trazendo nas mãos o seu cesto repleto de pães. Parou no lugar de costume e quando sentou... Tchibum! O terreno cedeu e ele caiu no rio com anzol e tudo. A guarda real o cercou junto com os peixinhos. Ah, mas o peixão... Foi rápido e engoliu o pescador, dizendo que ele o levaria para Leviatã. Os peixinhos e a guarda real ficaram atônitos, mas não havia o que fazer. E lá se foram todos, nadando em direção ao palácio do rei Leviatã. É hora de reagir, não deixemos para amanhã. Se o peixão não sabe dividir, vai se ver com Leviatã, Leviatã. Leviatã estava sentado em seu trono, com a coroa de ouro na cabeça e rodeado de todos os seus súditos. O peixão adiantou-se na frente do rei e... vomitou o pescador. Majestade, esse homem é nosso amigo. Nos alimenta todos os dias e merece nossa consideração. Eu peço a Vossa Majestade que não faça nada de mal a ele. O pescador, sem entender nada, olhou em volta. Pensou que estava condenado à morte e que aqueles eram seus momentos finais. Lembrou-se de seu pai e ficou matutando sobre o que ia acontecer com ele. Seja bem-vindo, filho dos seres humanos. Você não precisa ter medo, pois é meu hóspede. Diga-me, o que faz para ganhar a vida? Sou um pobre pescador como meu pai antes de mim. Agora me conte, por que todos os dias você joga pão para os meus súditos, hã? Meu pai sempre fez isso. E me pediu que eu também assim o fizesse. A gente deve agradecer àqueles que nos alimentam, não é? Mas parece que... não fomos muito bem compreendidos. Ora, por favor, não diga uma coisa dessas. Nós, peixes, somos muito sensíveis e nunca esquecemos uma boa ação. Como prova de quanto aprecio a sua atitude, vou lhe ensinar a linguagem das aves e a linguagem dos animais. Para espanto do pescador, o rei Leviatã ergueu-se. Abriu sua boca enorme e... antes que o pobre homem pudesse entender o que estava acontecendo, viu-se novamente engolido, só que dessa vez pelo próprio Leviatã, que... cerrou suas mandíbulas com tal violência que fez o oceano tremer. Na verdade, Leviatã estava cumprindo sua promessa, ensinando a Samuel em sua barriga a linguagem dos animais e das aves. Opa, escapou. Depois de alguns instantes, a boca de Leviatã foi aberta e... Samuel saiu de lá inteirinho. Só que meio tonto. Ordeno que minha guarda real o leve imediatamente para o rio onde vive, próximo de sua casa. Você terá de andar apenas uma hora para chegar. O pescador agradeceu. Só não entendeu por que Leviatã não deixava em frente a sua casa. Ter que andar uma hora depois de tudo que tinha passado. Bom, mas não reclamou.
Eu tava feliz por tudo ter acabado bem. Assim que chegou, Samuel alegrou-se novamente de pisar em terra firme. Ai, ficou ali por uns instantes, olhando a paisagem, admirando a beleza do lugar, as águas cristalinas, a grama verde, as suas margens, ai, o canto dos pássaros, o perfume das flores. Rememorou aquele maravilhoso cenário das profundezas do mar e tantas coisas lindas e inusitadas que tinha visto naquela aventura. Deitou-se para descansar e se recuperar um pouco embaixo de uma árvore e ficou meditando sobre a estranha experiência que tinha vivido. Subitamente, ficou espantado ao ouvir um pequeno corvo dizer para um grande corvo ao seu lado. Olha, papai, aquele homem deitado ali, tão distraído, e nem sabe que embaixo dele tem um belo tesouro. Oh, é verdade, meu filho. Mal sabe ele. Samuel não perdeu uma palavra do que diziam. Afinal, agora sabia falar a linguagem dos pássaros. Ficou muito grato ao rei Leviatã pelo dom que ele lhe havia concedido. Pegou um pedaço de pau, cavou e, de fato, encontrou uma caixa. E quando abriu, viu que ela estava repleta de moedas de ouro. Agora Samuel era um homem rico, mas nunca deixou de alimentar os peixes e ficava muito contente ao ver que os pequeninos comiam em paz, sem a voracidade daquele peixão grandão que sumiu e nunca mais foi visto por ali. Contar uma história é preciso ter uma boa memória e muitos livros pra ler. Fábulas, contos e lendas, mistério, aventura e paixão, versos e poesia, magia e imaginação. Pra se contar uma história é preciso ter uma boa oratória pra todo mundo entender. Histórias são para aprender, histórias são para pensar, histórias são puro prazer, histórias são para brincar. Pra se contar uma história é preciso ter uma boa memória e muitos livros pra ler. Fábulas, contos e lendas, mistério, aventura e paixão, versos e poesia, magia e imaginação. Pra se contar uma história é preciso ter uma boa oratória pra todo mundo entender. Histórias são para aprender, histórias são para pensar, histórias são puro prazer, histórias são para brincar.